receba meu obrigado, meu bom dia, dona Leda. Receba meu obrigado, quando eu canto o povo dança, não fica ninguém parado. Seu Ronaldo, o senhor é do Maracatu de Baque Solto, Pinguim, há quanto tempo ele existe? Tempo mesmo, não sei não, eu ia brincar agora há pouco, sabe? E há quanto tempo o senhor brinca? Eu tenho 16 anos. Há 16 anos? E participa desse encontro há quanto tempo? 3 anos. 3 anos? E o que é o Maracatu para o senhor? Maracatu, para mim, é um arco. Tá melhor que eu tô na rua. Qual é a profissão do senhor? O que o senhor trabalha normalmente? Trabalhador rural. Esse maracatu, ele é de onde? É de Aracatu. Seu Luiz, o senhor é de que maracatu? Maracatu Camindinha. Ele existe há quantos anos? Há 36 anos. E o senhor participa desse encontro de maracatu há quanto tempo? 12 anos. Qual é a sua função dentro do maracatu? Acabou que feito, mas esse ano eu saí de Mateus. E como é eu brincar o maracatu para o senhor? Brincar um forró na costa, uma gola, um chapéu e sair batendo. Mas o senhor espera o ano todo pelo carnaval? O senhor espera o ano todo pelo carnaval? O ano todo. Qual a melhor época do ano? É o carnaval? É o carnaval. E o Maracatu Camindinha, ele sai aqui hoje no encontro e sai mais de quando? Pode vir de papa. A gente vai para a retação e eu recebo.